A placa indica trecho em obras. Estamos aqui na 497, perímetro urbano de Uberlândia, entre os bairros Planalto e Santo Inácio. De um lado aqui é Estivador, de outro lado Dimas Machado, e aqui nós estamos mostrando o trecho da interdição. E dessa interdição, por conta da cratera que se formou no último domingo, nós vamos chegar até lá então para mostrar para você. Então, assim, um momento importante do nosso registro é que as máquinas estão lá. Olha só, as máquinas estão trabalhando, porque o último dia que viemos aqui não tinha ninguém trabalhando, operando aqui nessa área. Então agora nós vamos lá de perto para saber o que a Secretaria de Obras da Prefeitura de Uberlândia está fazendo. Vamos comigo. Aqui a gente já vai aproximando do local e é importante a gente dizer que essa obra pertence à Prefeitura de Uberlândia, tá? Por ser rodovia, poderia ter também dentro da jurisdição o trabalho feito pelo DER, mas não, na verdade, o que a gente sabe, o que a gente apurou, é que ficará só por conta da Prefeitura de Uberlândia. E a gente vai chegar ali, bem perto do buraco, dessa cratera que se formou, para a gente ver como que está a situação. Então, há uma retroescavadeira trabalhando, fazendo a limpeza do local, aí vem um caminhão caçamba, já leva tudo ali, tirando o que são ali, né? Os dejetos, tirando toda a sujeira que desceu com as águas da chuva. A partir daí que vão fazer a obra de engenharia. Então agora é só limpeza do local. Então imagina que vai dar muito trabalho isso aqui, viu? Bom, enquanto a máquina trabalha dos pontos de desvio, aqui do lado direito do Vander, vocês vão ver aqui a Dimas Machado, essa parte, então está sendo utilizada como desvio. Aí, o tamanho que é o problema, o percalço aqui da rodovia, nós vamos virar para cá também, da Estivador. Então, dos dois bairros, São Lucas aqui à frente, onde nós estamos mostrando, o Vander vai voltar comigo agora, porque nós estamos aqui no meio da 497, no perímetro urbano, e do lado daqui, já no bairro Planalto, a Dimas Machado. Então, são as alças de acesso para você poder sair da 497 e seguir o seu fluxo normal. Aqui de perto você tem uma noção do que é o trabalho, tá aí o operador de máquina, não é fácil fazer esse trabalho aqui com a reto. À frente ali a cratera. Nós vamos chegar por aqui, pelo lado, para você entender o que eles estão fazendo de trabalho. Eles já fizeram toda a escavação ali do lado, permanece o buraco, permanece a cratera. Aqui tem que tomar um cuidado porque eles estão em obra. Já começaram a tapar um lado ali, porque é a partir daí que vem o trabalho de engenharia. À frente lá, você vê as pedras de brita, enfim, as manilhas para fazer de novo a canalização que se rompeu com a chuva naquele dia. O trabalho aqui está acelerado. É uma marca do secretário Norberto Nunes, que eu quero cumprimentar. Então o secretário tem aqui o nosso reconhecimento. Porém, é uma obra que já deveria ter sido feita há muito tempo, que é o gerenciamento dessa obra, que passa um córrego aqui embaixo. E se passa um córrego aqui embaixo, como é que é feita a manutenção? Ou seja, olhar de perto. Então, a partir do momento em que eles fazem essa limpeza, olham tudo, fazem as escavações, aí vem o trabalho de engenharia para fazer o quê? Colocar a manilha, para fazer a canalização do córrego e depois só assim que pensa em liberar o tráfego aqui da 497. Aqui de perto você tem a noção exata do que a gente está falando e vai longe o serviço. Na rodovia mesmo, olha só aqui na parte principal da rodovia, olha o tanto que está trincado, as rachaduras. Aqui para baixo você vai ver aqui, olha o tamanho da cratera que se formou. Moço do céu, que loucura que é isso aqui, vindo de perto aqui, vendo a situação, água que ainda escorre, as manilhas que ainda estão no mesmo lugar. Por isso que eu falei, é feito um trabalho de limpeza, de contenção, para depois ser feita a obra de engenharia que vai ditar aqui, mas vai longe. Não quero aqui assustar o povo não, mas vai muito longe essa obra na 497.